Acho que o cara tem uma conta mod ali com todos os Legends, aí ele tá escondendo o jogo. Ele espera o cara ser lançado, daí ele já tem lá no time dele lá, tá ligado? Caralho. Tô Certeza. só escutando. Safado. Vambora, vai, vai. Vamos ganhar. Eu quero ganhar, eu quero ganhar, cara. Vamos lá. Cara, tem um healer lá, hein? Cadê esse mapa? Já senti uma lagadinha de leves, mas tudo. Estão chegando lá em cima já. Esse mapa é muito estranho. Sim. Peguei. Caralho, tô tomando um pau aqui embaixo, velho. Sobe aqui, mano. Sobe aqui que é nóis. Peguei. Olha essa healer do caralho. Acertei o Camargo de não. Sai do meu healer, caralho. Passando o bastão de todo mundo aqui. Nem sei o que aconteceu aqui. Sei que eu tô morrendo. Ô, mano. Mas eu vi de longe, hein? Que é nóis, caralho. Boa, mataram a healer. É nóis. Topa, não passar em branco. O cara foi seco pra pegar. Coitado do Junior, tá lá sofrendo sozinho. Tô voltando, Junior. Não, eu já vou morrer. Não, mas não vai matar. Cara, o Zé Ruelo não morre, velho. Eu tiro o HP dele e... Boa, Renan! Aí. Matou de Nossa, novo. Deu um pau na healer. Eu vi. Vai dar certo. Tem o pergaminho, pergaminho, gente. Pergaminho. Eles pegaram. Caramba, de onde saiu aquele cara, mano? Eles deram respawn lá do lado, né? Não pode. Aí. Nossa, os três estavam em cima e ele ainda tomou um. Como assim o cara começou a me bater no meio do jutsu dele? Nossa, eu fiquei caindo infinito depois que tomei o golpe aqui, cara. A gente precisava tretar em outro lugar, né? Olha o sapo! Ah, mano, o maluco me matou na ult. Eu matei os caras na ult também. Ah não, acertei a ult ali, mano. Não sei se eu matei alguém. De peixe aqui não, só pra garantir. Pegando fogo, bicho. Au. Pergaminho, pergaminho, pergaminho. Mais quatro, galera. Quem não ganha? Peguei, cooldown. Cooldown, velho. É agora, hein? Pra matar todo mundo. Pra matar a teta. Vou soltar a churiquinha até acabar. Até afundar o botão. Morre, desgraça. Bloqueei o jutsu da healer. O cara nem curte esse filho da puta. O que aconteceu? O cara ultou em mim, velho. Fusão. Vou cair, vou cair, vou cair. Ah, cai direto, mano. Caralho. Morreu mais um já. O que aconteceu? Eu também caí direto, sei lá por quê.
Morreu, caraca, caiu todo mundo. Eu pulei e... É, então. Do nada, meu personagem travou e caiu sozinho. Largou. Perdeu a aderência, tá ligado? Pô, os caras do nosso time ainda pegaram o pergaminho, mano. Eu tô quase de ult, falta só mais 3zinho, tio. Aí precisa parar de brigar nesse bagulho aí. Ele não tá jogando o bagulho certo, velho. Bloqueei o Jutsu, Renan. Boa, mano. Morreu. Boa, boa, mais um só. Vai ser isso aí mesmo, ó. Vai mesmo. Tomou um sapo na cabeça já. Pode não, filho. Ah, eles pegaram o bagulho de cura, velho. Cagado. Nossa, caí direto, mano. Ai! Só não pode morrer mais ninguém. Quem tá com pouca vida aí? Sei lá. Acho que ninguém. Mano, sai desse bagulho de lado aí que nós tá brigando de lado com esses caras aí. Ah, estão querendo focar em mim. Subir, eles querem focar em mim, mano. Chegar aí. Nossa, nice. O cara veio todo mundo em mim e se lascou. Au. Sai de mim, maluco. Não, eu vou cair lá embaixo. Cai lá embaixo, caralho, se morrer mais um, fudeu. O cara usou o bagulho do bisturi lá pra trocar meus comandos, velho. Filha da mãe. Aí é foda. Me derrubou lá embaixo. Sobe pro alto. 30 segundos. Eu já tô no alto, já tomando um pau aqui. Tô chegando, Renan. Mentira. Tô travado. Tá bugado, velho, olha isso. Perdemos, caraca, na hora que encheu minha ult. Caraca, nossa, aí. Foi tenso essa, hein, velho. Meu Deus. Que foda, hein. Eles ganharam com esse negócio de bug de cair lá embaixo, senão eles não tinham ganho, não. Teve uma hora que caiu nós três, mano, tipo, lá pra baixo. Essa porra de servidor. Tem isso. Mas foi boa, a partida foi boa. Já jogou direitinho ainda.